Oi, Vietros, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou tentar fazer henna na sobrancelha, que eu mostrei pra vocês que eu comprei, enfim, até hoje eu não fiz e eu vou tentar. É a cor castanho escuro. Pra começar, eu vou passar esse hidratante aqui na sobrancelha, mas é só pra deslizar melhor, tá? Aqui. E eu vou tirar aos redores com uma navalha. Não quero tirar na pinça hoje para tentar fazer de uma forma mais rápida. E é isso, estou com um espelhinho aqui para eu ir vendo. E eu vou tirando tudo aquilo aqui que tá assim, que tá fora da linha da minha sobrancelha. Eu acho que com a navalha é bem mais prático, né? Só que de certa forma também cresce mais rápido aqui os pelinhos. Porque não arranca, né? Só corta. Mas eu tenho medo de cortar minha veia, olha como minha veia é marcada aqui. Agora eu vou tirar do outro lado. Vou pausar aqui porque pff, desnecessário, né? Vocês já viram de um lado como eu faço. Agora eu vou fazer do outro. Já tirei, ficou assim dos dois lados, tá? Normal, minha sobrancelha ela é assim mesmo, uma é mais arqueada, são formatos diferentes. E é algo que é normal, né? Qualquer pessoa design de sobrancelha vai falar que as sobrancelhas são diferentes uma da outra, não são assimétricas. Agora vamos ir pra henna. Ai, meu Deus, eu não sei, eu nunca fiz. Vem o fixador, vem a henna, né? Que é o pigmento, é a cor. Também vem esse potinho para colocar e esse pauzinho aqui para mexer. Coloca aqui dentro, né? Aí agora tem que ver aqui como que faz. Tá falando aqui que essa henna ela rende de 10 a 15 aplicações, então se for verdade, vale a pena. Tá mandando higienizar a sobrancelha e pega duas medidas. Aí essa pazinha, ela tem, tá vendo essa cobertinha? Tipo uma colherzinha. Aí tá mandando encher duas vezes. Coloquei aqui no potinho. E tá mandando pôr 12 gotas do fixador e misturar. Aí tá falando que tem que misturar até ficar homogêneo. Vai, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aí tá falando que não, se não ficar homogêneo, pode misturar umas duas gotinhas de água. Vou misturar aqui. Misturar bem. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Aí tá falando que é só passar na sobrancelha, deixar de 10 a 30 minutos. Tá falando que após uma hora de aplicação, a pigmentação fica mais forte. Portanto, é importante tomar cuidado para não deixar escuro demais. Tá, então vamos lá, vou pegar um pincel de sobrancelha que eu acho que fica mais fácil. Vou passar um adstringente na sobrancelha. Minha mão tá molhada porque eu tinha lavado o pincel. Ai, gente, tô com medo. Meu pincel de sobrancelha é assim, tem esse lado e tem esse lado mais fininho. Mas enfim, vamos lá. Eu gosto de deixar marcado aqui
Vou pegar aqui um pouquinho. Tá falando pra ir apertando, sabe? Pra ficar marcado. A gente marca aqui no nariz pra ver onde começa. Aqui é o meio. Aqui é o final da minha sobrancelha, certinho. Vou deixar o espelho aqui pra mim ver o que que eu tô fazendo, né? Mandando dar umas apertadinhas assim, ó. Eu não devia ter começado pela frente, né? Pegar um palito. Para ir tirando os excessos aqui ao redor. Agora vamos passar do outro lado. Bom, tá assim. Agora eu vou esperar uns minutinhos. Tá falando que é de 10 a 30 minutos. Então vou deixar 20 minutos e depois eu volto com vocês pra gente ver como ficou. Que medo, meu Deus. Já se passaram 20 minutos. Tô com medo. Vamos tirar. Aqui mandou tirar só com água mesmo, mas eu vou passar o astringente. Meu Deus. Tá muito seca. Ah, gostei. Não ficou tão marcado. Gostei. Achei que ficou faltando um pouco aqui na frente, né? Não sei se eu coloco mais um pouco. Eu tava com medo de ficar assim, imagina. Gostei, ficou muito bom. Eu só acho que faltou um pouquinho aqui na frente. É, não sei se eu, tipo, tento passar. Sobrou, né? Mas eu gostei. Vou deixar mais uns 10 minutinhos, tipo isso.
Nossa, ficou muito bonito, né? Não ficou muito forte, não ficou muito marcado. Gostei. E como falou que rende bastante, acho que vale super a pena, né? Porque eu paguei apenas R$ 13. Se for num salão fazer, bem mais que R$ 13. Então eu gostei bastante. Há uns 10 minutinhos, pouquinho que eu passei aqui na frente, só pra ficar bem preenchidinho. Meu cabelo tá com tônico de alho. Depois eu vou tomar banho, vou lavar a cabeça, fazer hidratação, que hoje é dia de hidratação. E esperar o cabelo secar e tentar fazer uma chapinha. Porque minha raiz tá crescendo, minha plástica de fio está saindo. E meu cabelo fica tenso nessa fase. Mas enfim. Aí eu não sei se eu mostro tudo aqui pra vocês, mas enfim, vou guardar esse tempo aqui pra tirar aqui a frente da sobrancelha. Deixei 10 minutinhos aqui nessa frente. Eu confesso que eu gostei, tá? Ficou assim, bonito. Pra primeira vez eu acho que tá ótimo, né? Aos poucos aí aperfeiçoando e fazendo melhor. É, eu gostei, coloquei no Instagram que eu tava fazendo, então me deram a sugestão de também tentar fazer cílios em casa, né? Fio a fio. Então, quem sabe, eu só preciso comprar os ingredientes, as coisas que precisam. Ingrediente é de receita, eu acho. Mas enfim, preciso comprar as coisas, né, pra fazer. Mas é bem mais em conta fazer as coisas em casa, mais baratinho e tal, do que pagar mais caro, né, se a gente pode aprender. Igual eu fazia muito em casa, mas eu acabei mudando, e na mudança eu perdi as coisas que eu fazia, tipo a maquininha de lixar, enfim. Mas eu pretendo fazer, comprar coisa para fazer unha também. Em gel ou fazer a unha que eu fazia de farinha, gente. Nunca deu problema, nunca deu fungo, então tá ótimo. E é sobre isso. E minha unha também tá crescendo, por conta que eu tô um pouco mais saudável, só que eu cortei. Vai entender, né? Mas enfim. A situação desse cabelo, a raiz tá enorme. Ele tá assim, encebado porque tá com tônico. Vou mostrar pra vocês qual shampoo e qual máscara de hidratação eu vou usar. Eu tô tendo a impressão que esse lado tá mais escuro que esse. Mas eu passei esse depois do que esse. Não faz sentido. Eu vou tentar lavar mais no banho, que eu deve ser que eu não tirei direito com o algodão. Ou talvez seja só uma impressão mesmo, não sei. Mas é isso. Vou mostrar pra vocês o shampoo, que é da Gota Dourada, que é do mesmo que o tônico. Eu não faço condicionador porque eu vou fazer hidratação. Não sei se tá certo ou tá errado, me falem aí. Mas eu vou mostrar a máscara de hidratação. Esse shampoo aqui da Gota Dourada, que é para fortalecimento do cabelo. E tô usando essa máscara aqui de hidratação de ácido hialurônico, com extrato de banana, aveia e mel. E fala que recupera a fibra capilar. E é isso. Tô fazendo cronograma porque meu cabelo tava caindo muito e eu tô ficando calva. Coloquei a mesma roupa porque tava limpinha. E acabou que eu passei o condicionador sim depois, enxaguei, porque tava escrito atrás da máscara que tinha que passar o condicionador, mesmo depois da máscara. E é isso, agora eu vou esperar esse cabelo secar. Vou passar o hidratante no rosto. E é isso. É difícil fazer tudo com uma mão só. Nossa, acabei pondo muito. Não tinha necessidade. Preciso arrumar meu quarto. E é isso. Não vou fazer nada demais agora. Só vou esperar esse cabelo secar pra depois vir fazendo a chapinha. E é isso, depois eu volto. Vamos ver se eu ainda vou ter ânimo para fazer a chapinha hoje. Enfim. Eu ainda não vim com atualizações porque tô limpando a casa, já limpei meu quarto, já lavei o banheiro. Do nada começou a crescer uma espinha interna aqui. Será que foi porque eu tô limpando a casa? Ah, é alérgica à limpeza. Vou mostrar pra vocês. Tá limpinho, tem que pegar aquele detergente que tá ali no chão. É isso, gente, simplesinho. O meu quarto também tá arrumado, por mais que eu arrume, ele sempre fica com cara de desarrumado. Mas
A cama eu ainda não arrumei, não, mas o resto eu arrumei. Ó. Agora eu tenho um guarda-roupa, graças a Deus. Aqui é a minha mesa de carta, que daqui a pouco eu vou fazer um trabalho. Aqui é a minha mesa de computador normal. E é isso, gente. Tá arrumadinho. Por mais que não pareça, quando eu tiver dinheiro eu quero pintar essas paredes, sabe? Pra dar uma aparência de limpo, porque dá uma cara de bagunçado isso aqui. Eu quero tirar esses desenhos que a minha irmã fez também. Queria deixar, tipo, tudo branquinho, ou deixar um cinza, pra dar um aconchego melhor. Em época de chuva aqui, não sei o que acontece, fica assim, ó. Diminuiu muito, porque agora tava na época da seca, mas vai voltar a chuva. Aqui no corredor também, olha aqui. Bastante foda. E é isso. Agora tô terminando de lavar a louça. E se Deus quiser, eu vou limpar a cozinha. E aí finalizamos. Eu tenho uma leve burrice que eu fiz a rena, tomei banho. Depois eu fui arrumar a casa. Fiquei suando. O banho não adiantou bosta nenhuma, que eu vou ter que tomar outra. E é isso, não vou fazer chapinha hoje, porque já tá 11 horas da noite, praticamente. Enfim, então, deixa pra outro dia. Como eu suei, eu vou ter que lavar o cabelo de novo. Enfim. Ou esse espinha, vocês viram ela crescendo do começo do vídeo até agora o final. Crescendo não, desenvolvendo, porque no começo do vídeo ela não tava assim. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de curtir, comentar, compartilhar, inscrever-se no canal. E é isso, um super beijo e tchau!